Camões poderia continuar sendo apenas o nome de dois rios no Brasil, mas acabou se tornando o nome de uma das maiores duplas que nós temos no nosso país. E hoje eu vou conversar com eles. Boa tarde, gente. Tudo bem? Boa tarde, prazer. Boa tarde. Vocês não têm noção da alegria, da emoção que eu tô sentindo hoje em conversar com vocês. Nós é que estamos felizes de estar com vocês. Porque, afinal de contas, são 32 anos de carreira. É, né? 32 anos. A gente tá junto desde quando eu era pequeno. Já começou. Carreira, 32 anos de carreira profissional. A gente tá na música... Né, assumimos a música como nossas atividades. Nós lançamos o primeiro disco em 89. Mas aí a gente vem naquela batalha de todo artista, né? A gente vem construindo uma base e tal. E as coisas começaram a acontecer. Em 95 nós lançamos um disco que já andou um tanto. Mas a coisa aconteceu mesmo em 98. Nós lançamos São Paulo Belém, Frio da Madrugada. Aí de lá pra cá as coisas... Aí tomou o rumo... Que tá hoje. O que a gente queria, né? Mas quando que surgiu, quando vocês resolveram colocar Rio Negro e Solimões e por quê? Porque é uma curiosidade que muita gente tem em casa, por que Rio Negro e Solimões? Bom, é exatamente por causa do encontro das águas, né, dos dois rios, que formam o volume, maior volume de água doce do mundo, né? E por causa daquela história, as águas se encontram, cada um tem uma de cada cor, vão muitos quilômetros sem se misturarem. É um fenômeno natural dos mais, né, notados, dos mais bonitos do mundo. E teve um amigo nosso lá de Franco, Domiciano, que deu essa ideia para nós. Até que na hora que ele passou essa ideia, a gente não adquiriu ela, não. Porque a gente já estava acostumado com o nosso nome. Que era, a dupla era formada pelo nome, né? José Divino e Felizardo, que é o nosso nome. José Divino e Felizardo. Nós nunca tivemos compromisso com esse nome também, que nós éramos sapateiros. Nós não andamos com esse nome. Essa semana mesmo eu vi que o Rio Negro está 39 metros acima do nível. Rapaz, aí não tem... Ah, tem nada. Ó, oh, tá alto, mas eu me surpreendi, eu achava que ele era mais alto. É. Porque assim, você, Solimões, a gente já sabe, a gente tem um conhecimento de que, né? Não, é igual mostrar, eu, faltou um pouquinho, né? Faltou um pouquinho. A gente tava falando disso agora há pouco, numa entrevista que a gente tava fazendo. Isso sempre foi uma coisa que aconteceu demais, porque as pessoas via o Rio Negro Solimões e continuam vendo na televisão. Sim. E na televisão parece que eu sou muito alto, porque eu sou próximo do Solimões, né? Então todo mundo acha que eu sou um cara de 2 metros de altura. É, eu vou falar que é bem essa impressão que eu tinha. É um baixo e um outro mais baixo. Nós tivemos, assim, no começo da carreira, um pouco de dificuldade por isso, porque quando o sertanejo estava entrando na televisão, e a televisão... De imagem. Sim. Então, e as imagens, por exemplo, eu queria, por exemplo, as duplas tivessem mais ou menos o mesmo padrão, que são os nossos amigos Chitãozinho Chororó, os Leonardo, o Zezé de Camargo, todos os caras. O Giovanni. É. Tudo que fizeram mais ou menos o mesmo padrão de altura, sabe? Né? E eu, mas o Solimões, a gente vê assim, eu acho que nós abriu porta para muita gente. Mais... Mas eu acho que nós abrimos porta para muita gente que olhava no espelho e falava, não, será que dá? Será que dá? Isso não é o... Mas agora eu vou te falar um negócio. O que, realmente o que faltava era prestar um pouco mais de atenção. É, com certeza. A beleza ela existe, mas não é aquela coisa que você puxa. Você olha. Mas nós, eu vejo umas fotos nossas daquele tempo, que as pessoas falavam que nós não tínhamos, as pessoas tinham influência. Falava que nós, pá, vai ser difícil, porque você dupla canta bem, mas não tem visual. E falar que não tem visual é a forma mais cortês de chamar de feio, né? Então, e aí... Era jeito educado, né? Era mal arrumado. Mal arrumado. Então eu vejo umas fotos daquele tempo e falo, gente, até eu se ver uma dupla desse jeito aí hoje, eu não vou pensar. Você sabe que o cara aí, também... Aqui, só pra eu concluir. Aí, a gente teve que mostrar um pouco mais de energia positiva, uma coisa mais. Nós não tinha a cara dela, mas ela tava dentro, né? E nós unimos as forças, mas usou isso a nosso favor. Nós nunca achou que nós era bonito, mas nunca iludi que eu sou feio. Agora, né? Então, hoje eu sou realmente, sem dúvida, o homem mais bonito do planeta e o homem que todo homem gostaria de ser e toda mulher queria ter um igual. Né, eu me transformei nisso porque é porque eu era. E outra coisa. Eu não tinha visual, então. Outra, né? Coisa que ele não perdeu também é a humildade. É, eu. Não, de jeito nenhum. Você dá aula de autoestima? Você, é. Dá, não, você tá virando coach não, de autoestima? Coisa, de humildade, a pessoa é com... de equilíbrio para não querer ser, tá acima dos outros. E eu e a coisa que eu não gosto é de convencimento. Sou, meu Deus. Você sabe que eu sou o que eu sou, é porque eu sou mesmo. Se é porque eu quero ser. Lá em 98, quando Rio Negro e Solimões estouraram o Brasil afora,
Vou pegar um aqui para o refrão de uma que por favor. Que até hoje é um dos maiores sucessos do Nelson. O frio da madrugada já sugou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Nesses 32 anos, graças a Deus, a gente conseguiu emplacar algumas. Se a gente cantar algumas, aqui, você vai lembrar. Mas se a gente for cantar todas essas, algumas, acho que nós vamos ter que fazer uns 3 dias de entrevista. Uma desses discos também, fazer só o refrão, pegar um tom mais baixo, que a voz não tá aquecida. Imagina se tivesse. A saudade é um pré-coração, é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um pré-coração, é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um pré-coração, é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. A saudade é um pré-coração, é um martelo. Fere o peito e dói na alma e vai virando um flagelo. Você realmente foi aqui, fez os viajantes, caminhoneiros, por onde eles foram, lá fora, eles foram levando ela. Levaram essa música. Pois eu vou te falar São que... São Paulo, Belém. Eu vou te falar que, pra mim, essa música é daquelas, assim, festa pecuária, sabe, de madrugada, assim, hora que os trens já tá... Essa aí só... É verdade. Até essa pessoa tivesse um doente, esteve sentado num canto, ela acaba... A melhor, levanta. Nem levanta. Que seja a pontinha do pé, assim, ela não vai mexer, né? Essa é a pessoa lá. Tem outra desse disco aí, vou fazer só um refrão agora. Uma dose de saudade misturada com paixão me deixa de cabeça tonta e embriaga o coração. A gente se entrega, a gente se entrega. Chora sem querer. Eu vejo música da seguinte forma: se ela for pra dançar, ela tem que fazer você dançar. Nem que seja sentada na cadeira. Se for pra chorar, tem que fazer você chorar. É. Ela não pode ficar no meio do caminho. Falou, deu vontade de dançar, mas não vou não. É verdade. Deu vontade de dançar, ela tem que levantar. Você tem que ir. Ela tem que, o objetivo dela tem que fazer, ela tem que concluir o objetivo dela. Senão, ela vai ser uma música morna, ela vai ficar na metade do caminho, a energia não vai chegar até você. Então eu acredito que essa não vai ser sucesso. Eu analiso a música que Rio Negro, se eu ver que ele vai tá cantando ela com convicção, aí fica muito prático para mim completar, aí fica muito fácil para mim, né? O complemento. Dá o seu encaixe. É, o complemento. Tem músicas aí que é tão simples, isso é fraca. Mas a hora que ele cantou com convicção e com vontade, eu vi que ele tava... Essa ficou fácil, hein, pra mim. Já passaram, nesses mais de 7 mil shows que já fizeram, já passaram algum perrengue, assim, alguma coisa que vocês lembram, em tal, em festa de rodeio? Nunca. Nunca passou um perrengue? Você é desse tamanho, assim, você nunca se perdeu no meio da multidão ali, o segurança não te perdeu ali, não? Hoje já teve história de uma fã que entrou no palco, catou ele e levando embora. Entrou uma morenona no palco. É verdade. Não sei, ela passou por cima da segurança. E pegou você no braço? Catou, esperneei, mas mais coisa do cartão ia pegar no frango, assim. Tá levando sobre uma... Isso é sério. É sério, assim. Aí isso aconteceu com ele, eu sempre usei chapéu, né? E tem algumas músicas que você tá cantando, você tá mais concentrado na música, tá interpretando. Aí eu tava cantando Frio da Madrugada, na parte romântica ali, olho fechado, concentrado. Eu não fecho muito o olho pra cantar, mas de vez em quando, aí eu tava, de repente, só senti uma pancada. O cara chegou, catou aqui, bateu o braço, catou o chapéu e vazou. Sim. Levou o chapéu. Levou seu chapéu embora. Mas aí o segurança, nossa, os caras atendo. Conseguiu pegar o chapéu pra trás. Só que ele tava. A hora que eles pegaram pra trás, ele tava igual um papel branco que você pega a massa. Já era o chapéu. Não, virou uma unha. Vocês têm ali ídolos? Vocês se inspiraram em alguém? Eu, sinceramente, quando eu ouvi o Milionários aí cantar, ali no comecinho de 70, os primeiros discos deles, eu era adolescente, 14, 15 anos, eu quero cantar parecido com esse cara aí, ó, que é o Milionário.
a segunda, né? Mas eu não fazia a segunda. Mas eu achava muito interessante. Então eu fui meio que na linha dele. É. É, Milionário José Rico. Não tenho nervos de aço, sou feito de carne e osso. Apesar desse fracasso, me sinto leve e solto pra ir em busca de você. Feito uma nave no espaço, num pedacinho de nuvem, pra remontar meus pedaços. Vai por aí.